Nas profundezas onde a luz do sol se dissolve como um sussurro esquecido, o oceano guarda seus segredos mais antigos. Imagine por um momento a vastidão azul que se estende além do horizonte, um manto infinito que envolve o planeta em seu abraço gelado e implacável. Aqui, na superfície, as ondas dançam com uma graça aparente, carregando o sal do tempo e as promessas de aventuras distantes. Mas abaixo dessa fachada serena, um mundo oculto desperta, antigo como as estrelas que outrora iluminaram sua criação, poderoso como as forças que moldaram as montanhas da Terra. O oceano não é mero acidente geográfico. Ele é o pulmão vivo do mundo, o guardião silencioso de mistérios que a humanidade mal ousa sonhar. Pense no silêncio que reina ali. Um silêncio não vazio, mas carregado de intenções invisíveis. Ondas que se erguem e caem, ecoando o ritmo primordial da existência, mas quanto mais nos aproximamos da borda, mais esse som se transforma em algo opressivo, um véu que sufoca as vozes do mundo acima. A escuridão, a escuridão é o verdadeiro soberano. Ela não chega de repente, como uma cortina caindo sobre um palco. Ela se infiltra devagar, camada por camada, até que o azul vibrante dê lugar a um negrume absoluto, onde a luz é um intruso indesejado. É nesse abismo que o oceano revela sua essência, um cosmos submerso, um reino oculto, onde as leis da superfície se dissolvem e o desconhecido assume o trono. Nós, observadores da terra firme, temos nos aventurado para além dessa fronteira final da terra, impulsionados por uma curiosidade que beira a híbris. Submarinos de aço cortam as águas como lâminas hesitantes. Sondas enviam sinais que voltam distorcidos, ecos de um lugar que não nos pertence. Mas o que buscamos não é apenas a beleza das recifes de coral que brilham como joias engolidas pelo tempo, nem os cardumes que se movem em sinfonias aquáticas, tecendo padrões de vida em meio ao caos. Não, é o mistério que nos chama. O enigma que sussurra promessas de revelações proibidas, algo ali embaixo, além dos 6,00 metros, além do alcance de nossos olhos famintos, espera, não com paciência benevolente, mas com a frieza de um predador ancestral. Desça conosco agora, nesta jornada contemplativa para as entranhas do mar. Comece na zona eufótica, onde a luz solar penetra como raios de esperança fugidia, pintando o fundo com tons de esmeralda e safira. Aqui, a vida pulsa em exuberância. Corais se erguem como catedrais submersas, construídas por mãos invisíveis ao longo de milênios, e peixes de cores impossíveis deslizam entre as ramificações, alheios ao destino que os aguarda. É uma beleza que encanta, que nos faz esquecer o perigo latente. Mas observe mais de perto. Mesmo nessa luminosidade, sombras se movem nas bordas da visão, formas que se contorcem e desaparecem, como memórias de um sonho ruim. O oceano personifica a dualidade da existência, generoso em sua oferta de vida, cruel em sua indiferença à fraqueza. À medida que afundamos para a zona disfótica, a luz enfraquece, tornando-se um crepúsculo eterno, que alonga as silhuetas em proporções grotescas. As águas se tornam mais densas, pressionando contra as paredes imaginárias de nossa descida, como se o mar nos testasse, nos medisse para ver se somos dignos de prosseguir. Aqui, os fenômenos naturais assumem formas etéreas. Correntes termais jorram do leito rochoso, criando colunas de vapor subaquático que dançam como espíritos inquietos, aquecendo bolsões de vida em meio ao frio mortal. Bioluminescência desperta nas profundezas rasas, pontos de luz piscando como estrelas caídas, guiando criaturas que evoluíram para caçar na penumbra. Medusas flutuam, seus tentáculos traçando padrões hipnóticos, venenosos beijos prontos para paralisar o imprudente. Mas há algo mais,
Uma ameaça invisível que permeia essas camadas. Sons inexplicáveis ecoam através da água, captados por hidrofones sensíveis que registram gemidos profundos, como o lamento de uma terra ferida. Cientistas debatem. Seriam baleias distantes ou algo mais primitivo, mais antigo? Registros de sonar mostram anomalias, ecos que não correspondem a nenhuma forma conhecida, silhuetas que se movem contra as correntes, desafiando a lógica da física. O oceano, esse vasto organismo vivo, pulsa com forças que não compreendemos, terremotos submarinos que abalam o planeta em silêncio. Vulcões que expelem lava em rios de fogo negro, moldando novos mundos enquanto devoram os velhos. É um equilíbrio precário, onde a beleza da criação se entrelaça com a destruição inevitável. E agora, sinta o peso da presença humana, uma sombra distante que se infiltra nesse santuário. Nossos navios cortam a superfície, derramando óleos e plásticos que descem como confetes mortais, envenenando as correntes que nutrem a vida abaixo. Ruídos de motores e explosões de prospecção ecoam como feridas abertas, perturbando o silêncio ancestral. Desaparecimentos ocorrem, submarinos perdidos em missões rotineiras, mergulhadores que nunca emergem, deixando para trás apenas bolhas que sobem como almas condenadas. Não é uma invasão barulhenta, mas uma erosão sutil, um lembrete de que tocamos o que não entendemos, e o oceano responde com indiferença, absorvendo nossos erros em sua vastidão impiedosa. Enquanto prosseguimos nessa descida gradual, o fascínio pelo desconhecido se aprofunda, entrelaçado a uma tensão silenciosa que aperta o peito. O mar nos observa, seus olhos invisíveis fixos em cada intrusão. Algo se move nas bordas da percepção, uma presença que não deveria estar ali, um segredo que o fundo do mar esconde com zelo feroz. Não é mera ilusão. É o pulsar de um enigma que desafia nossa sanidade, convidando-nos a ir mais fundo, sabendo que o preço pode ser o esquecimento eterno. Pois no abismo, onde a pressão esmaga o aço e a escuridão engole a esperança, reside o verdadeiro coração do mistério. E se o que encontramos lá embaixo não for vida, mas um eco de algo proibido, algo que o oceano selou para sempre? A jornada continua, mas o silêncio nos avisa. Alguns véus não devem ser rasgados. À medida que nos inclinamos ainda mais para o abismo, a transição para a zona afótica se impõe como um ritual inexorável, onde a luz não mais penetra e o oceano se revela em sua nudez primordial. Imagine o crepúsculo da disfótica dando lugar a um vazio absoluto, um negrume que não é ausência, mas uma presença opressiva, tecida de pressões titânicas que dobram o aço e esmagam a carne com igual indiferença. Aqui, abaixo dos 400 metros, o mar se torna um cosmos submerso de contrastes impiedosos. O frio que gela os ossos como o sopro de um deus esquecido, contrastando com bolsões termais que fervem como veias de fogo no coração da escuridão. A água, densa como mercúrio envenenado, flui em correntes lentas e inexoráveis, carregando sedimentos de eras geológicas, partículas de mundos extintos que se assentam no leito como cinzas de uma pira eterna. Neste reino oculto, a vida persiste, não em explosões de cor, mas em adaptações grotescas, forjadas pelo fogo da necessidade. Criaturas emergem das sombras como espectros de um pesadelo biológico. Peixes abissais com olhos dilatados, orbes vazios que captam frações de luz bioluminescente, guiando-se por um brilho interno que pulsa como lanternas de almas perdidas. O peixe-dragão, com sua mandíbula desproporcional e dentes como agulhas enferrujadas, desliza através da penumbra, um predador que personifica a fome insaciável do vazio. Medusas gigantes, veias de gelatina translúcida, flutuam como fantasmas.
seus tentáculos estendendo-se por metros, tecendo redes de veneno que paralisam presas invisíveis no escuro. É uma beleza distorcida, uma sinfonia de formas que desafiam a imaginação. O tubarão-duende, com sua silhueta esguia e olhos que brilham como brasas frias, patrulha as planícies abissais, um guardião silencioso de segredos que não foram feitos para olhos humanos. Mas entre essas maravilhas, uma ameaça invisível se insinua, tecendo sua teia através das camadas mais profundas. Anomalias captadas por sonares de submarinos de pesquisa, ecos que se multiplicam sem causa aparente, formas alongadas que se movem contra as correntes termoalinas, desafiando as leis da hidrodinâmica que governam esse domínio. Cientistas, em laboratórios iluminados pela luz artificial da superfície, analisam dados que chegam fragmentados como sussurros de um oráculo enlouquecido. São meras ilusões acústicas, dizem alguns, reflexos de montanhas submarinas que se erguem como sentinelas petrificadas. Outros, com vozes mais baixas, murmuram sobre algo vivo, algo que evoluiu além da compreensão, pulsando nas fendas das fossas oceânicas. A Fossa das Marianas, esse abismo vertical que perfura a crosta terrestre como uma ferida aberta, ecoa com esses mistérios. Pressões de 1000 atmosferas que moldam o osso em gelatina, e, no entanto, formas se agitam nas bordas dos sensores, presenças que observam de volta, frias e calculadas. Sinta o contraste que permeia esse submundo. A serenidade de planícies abissais, vastas como desertos lunares, salpicadas de nódulos polimetálicos que brilham fracamente com minerais preciosos, tesouros que o oceano guarda com ciúmes feroz. Aqui, comunidades de vermes tubulares e isópodes gigantes constroem ecossistemas em torno de fontes hidrotermais, chaminés negras que expelem enxofre e metano em nuvens sulfurosas, nutrindo vida em um ciclo de criação e decomposição que ecoa o nascimento e a morte das estrelas. É um equilíbrio delicado, onde a bioluminescência traça constelações efêmeras no breu, ilusões de esperança em meio à destruição latente. Um erro de cálculo, uma rachadura em uma placa tectônica, e o caos irrompe. Deslizamentos submarinos que engolem quilômetros de leito oceânico, tsunamis silenciosos que se propagam como ondas de aniquilação, lembrando-nos que o oceano não perdoa a fragilidade. E nessa tapeçaria de fascínio e mortalidade, a presença humana se projeta como uma mancha sutil, uma erosão que corrói o tecido do desconhecido. Plataformas de perfuração mergulham suas brocas nas entranhas do mar, extraindo óleos negros que vazam em rios viscosos, envenenando as correntes que circulam vida e morte em igual medida. Ruídos de explosões sísmicas reverberam como trovões abafados, perturbando o equilíbrio ancestral, fazendo com que cardumes abissais se dispersem em pânico cego. Desaparecimentos se multiplicam nas narrativas dos exploradores. O submarino que sumiu na fossa de Porto Rico, seus sinais de sonar interrompidos por um eco final, um gemido que os técnicos juram não ser mecânico. Mergulhadores em batiscafos relatam vislumbres fugidios, silhuetas que se aproximam demais, olhos que piscam no breu dos faróis antes de o contato se perder em estática. Não é uma declaração de guerra, mas um lembrete reflexivo. Tocamos o proibido com mãos trêmulas, e o oceano absorve nossos vestígios, transformando-os em parte de seu enigma maior, uma ameaça que se alastra como tinta em água escura. Enquanto descemos além dos 600 metros para o Hadal, o reino das fossas, onde a pressão é um deus tirânico e a escuridão um manto inescapável, a tensão silenciosa se intensifica, um formigamento na nuca que avisa de olhos invisíveis. Algo se move ali, não como as criaturas conhecidas, mas com uma deliberada lentidão,
uma inteligência que observa nossas intrusões com paciência predatória. Registros de câmeras de profundidade captam anomalias, formas alongadas que não correspondem a nenhuma espécie catalogada, pulsos de bioluminescência que formam padrões, como sinais de uma linguagem esquecida. É o contraste definitivo, a beleza de um mundo que se reinventa na adversidade, ameaçada pela sombra de algo que não deveria despertar. O oceano, esse guardião eterno, pulsa com uma vitalidade que nos atrai e repele, convidando-nos a prosseguir, mesmo quando o instinto grita para recuar. Pois no coração desse abismo, onde o silêncio se torna um rugido surdo, reside a essência do proibido, uma presença que se agita nas bordas da realidade, um segredo que o fundo do mar enterrou com camadas de sedimento e tempo. Não é mera especulação. É o eco de uma verdade que nos perturba, nos faz questionar se a descida não é, afinal, uma armadilha tecida pelo próprio mar. A jornada prossegue, mas o breu nos envolve mais apertado, sussurrando que alguns abismos engolem não apenas a luz, mas a alma do intruso. Nas entranhas do Hadal, onde as fossas oceânicas se abrem como cicatrizes na pele da terra, a descida se torna um ato de rendição absoluta, um mergulho no ventre de um titã adormecido que desperta com murmúrios subterrâneos. A pressão aqui não é mera força física, ela é uma entidade viva, um abraço esmagador que comprime o ar nos pulmões imaginários do explorador, dobrando o aço dos batiscafos como se fossem folhas secas ao vento de um furacão invisível. Abaixo dos 80 metros, o oceano transcende sua forma líquida, tornando-se um éter primordial, denso e impenetrável, onde o tempo se alonga em eternidades geladas, e cada metro conquistado ecoa como uma profanação contra o silêncio sagrado. É o lugar mais escuro da Terra, um vazio que não tolera intrusos, onde a escuridão não é ausência de luz, mas uma presença tangível, tecida de sombras que se contorcem nas bordas da percepção, sussurrando segredos que o instinto humano clama para ignorar. Imagine o leito dessas fossas, vastas planícies abissais, salpicadas de sedimentos acumulados ao longo de eons, camadas de poeira cósmica e restos fósseis que contam histórias de cataclismos esquecidos. Aqui, a vida não floresce em explosões de cor, mas persiste em formas que desafiam a definição de existência. Anfípodes gigantes, crustáceos blindados com carapaças que resistem à tirania da pressão, rastejam sobre nódulos minerais que brilham fracamente como relíquias de um mundo anterior. Vermes poliquetos, tubos segmentados, erguidos como totens ancestrais, filtram nutrientes de águas envenenadas por sulfeto de hidrogênio, transformando veneno em sustento em um ciclo alquímico de sobrevivência grotesca. São ecos de um cosmos submerso, onde a evolução forjou armas contra o nada, mandíbulas que se estendem como garras de pesadelo, olhos reduzidos a pontos sensíveis que captam vibrações no breu, guiando presas através de um labirinto de escuridão absoluta. A bioluminescência, rara e esparsa, pisca como sinais de um código perdido, ilumina brevemente tentáculos que se entrelaçam em danças mortais, uma beleza efêmera que mascara a ameaça latente de um ecossistema onde cada encontro é uma aposta pela vida. Mas nesse equilíbrio precário, uma anomalia se insinua, um elemento dark que perturba o tecido do conhecido, tecendo dúvida através das leituras científicas como uma névoa corrosiva. Registros de sonares de expedições recentes, missões que ousam sondar a Fossa das Marianas ou a de Tonga, abismos que perfuram além de 10.000 metros, captam ecos irregulares, pulsos que não se alinham com as correntes ou formações geológicas. São formas alongadas,
maiores que qualquer criatura catalogada, movendo-se com uma fluidez que ignora a viscosidade das águas adais, como se o oceano se dobrasse à sua vontade. Cientistas, em salas ecoantes de monitores frios, debatem os dados com vozes que traem um tremor sutil. Seriam fratais acústicos, reflexos de camadas termais instáveis, ou algo mais, uma entidade que evoluiu nas fendas vulcânicas, alimentando-se de metano e escuridão, crescendo em dimensões que desafiam a biologia convencional? Não há imagens claras. As câmeras de profundidade tremem com interferências, captando apenas silhuetas fugidias, contornos que sugerem apêndices múltiplos, uma massa que pulsa com bioluminescência irregular, como o coração de uma besta ancestral despertando de um sono milenar. Sinta a tensão silenciosa que permeia esse reino oculto, um formigamento que se alastra pela espinha como o toque de olhos invisíveis fixos na escuridão. Algo observa, não com a curiosidade inocente das criaturas abissais, mas com uma inteligência fria, calculada, que registra cada vibração de nossos submarinos como uma intrusão imperdoável. Relatos de mergulhadores em veículos de pressão extrema falam de sensações indizíveis. Um zumbido baixo que ressoa nos ossos, não mecânico, mas orgânico, como o canto de um coro submerso ecoando de paredes invisíveis. Anomalias térmicas surgem sem aviso, bolsões de calor que desafiam os gradientes esperados, aquecendo o breu ao ponto de distorcer os sensores, como se o oceano conspirasse para ocultar sua prole proibida. É uma ameaça sutil, que se move nas bordas da visão periférica, um algo que não deveria estar ali, selado pelas camadas de sedimento e pressão como um pecado geológico, agora agitado por nossas sondas insistentes. O mistério não se revela em rugidos ou ataques, ele se insinua, um sussurro que questiona a sanidade, fazendo com que os exploradores voltem à superfície com olhares assombrados, carregando dúvidas que nenhum paper acadêmico pode dissipar. Contraste esse enigma com a dualidade impiedosa do Hadal, a serenidade de vales abissais, onde o silêncio reina como um manto de paz ilusória, interrompida por erupções súbitas de lodo e gás que remodelam o terreno em instantes de caos primordial. Fontes hidrotermais, chaminés que expelem plumas sulfurosas como fumaça de dragões adormecidos, nutrem oásis de vida em meio à esterilidade, onde bactérias quimiosintéticas tecem a base de cadeias alimentares que desafiam a dependência solar da superfície. É uma beleza mortal, onde a criação emerge da destruição, vulcões submarinos que forjam novas crostas enquanto devoram as antigas. Deslizamentos que enterram ecossistemas inteiros sob toneladas de sedimento. Um ciclo eterno de nascimento e aniquilação que o oceano conduz com indiferença cósmica. A luz ausente amplifica o contraste. O breu absoluto, pontuado por flashes bioluminescentes que traçam caminhos efêmeros, ilusões de orientação em um labirinto sem fim, onde um passo em falso leva ao esmagamento ou à asfixia lenta. E nessa tapeçaria de fascínio e perigo, a sombra humana se alonga como uma mancha indelével, uma presença reflexiva que perturba o equilíbrio sem alarde. Nossas plataformas de mineração descem como parasitas, brocas girando em busca de metais raros nos nódulos abissais, liberando nuvens de partículas que sufocam as comunidades microbianas, envenenando o ciclo vital com toxinas sintéticas. Ruídos de prospecção, explosões controladas que ecoam como feridas rasgadas, reverberam através das fossas, alterando padrões migratórios de criaturas que navegaram esses abismos por eras incalculáveis. Desaparecimentos se acumulam em arquivos confidenciais, sondas que transmitem por segundos antes de silenciar, seus últimos dados mostrando anomalias que se aproximam, formas que engolem os sinais em um vórtice de estática.
Não é uma denúncia veemente, mas uma meditação inquietante sobre nossa híbris. Tocamos o proibido com instrumentos frios, deixando rastros que o oceano absorve e transforma, talvez despertando o que selamos no esquecimento. Erros de navegação, vazamentos de combustível que se dispersam como fantasmas oleosos, lembram que somos meros visitantes, e o mar, com sua paciência infinita, pode retaliar com uma indiferença que beira o julgamento. Enquanto nos aproximamos do nadir dessa descida, o fascínio pelo desconhecido se entrelaça a um alerta primal, um aperto no peito que avisa de verdades à espreita. O algo, no fundo do mar, essa entidade velada, pulsa com uma vitalidade que nos atrai como uma sereia sombria, prometendo revelações que podem desfazer nossa compreensão do mundo. Não é mero predador. É um guardião de segredos que o oceano enterrou por razões que transcendem nossa razão. Uma presença que se move agora com propósito renovado, observada apenas por ecos distorcidos. A tensão silenciosa se avoluma, um véu que se adensa, convidando-nos a prosseguir, apesar do pavor que rasteja nas veias, pois no coração desse abismo, onde o silêncio se torna opressão, reside o cerne do proibido. E se o que encontramos não for descoberta, mas o fim de uma ilusão? O mar guarda suas profundezas com zelo, e nós, tolos curiosos, nos inclinamos mais perto, ignorando o sussurro que implora recuo. Nas camadas mais ínfimas do radal, onde as fossas se entreabrem como portais para o núcleo da terra, a descida atinge seu ápice inexorável. Um mergulho final no âmago de um enigma que pulsa com a fúria contida de eras geológicas. Aqui, além dos 11 zilzermetros, o oceano não mais se contenta em ser mero reservatório. Ele se transmuta em um ser senciente, um leviatã de águas eternas que comprime a realidade em uma sinfonia de pressão e vazio, onde o som se propaga como um lamento primordial, ecoando através de veias de basalto e argila compactada. A escuridão reina suprema, não como um véu passivo, mas como uma força viva que se adensa ao redor do intruso, infiltrando-se nas fendas dos batiscafos como fumaça de um incêndio subterrâneo, sufocando qualquer ilusão de domínio humano. É o nadir do cosmos submerso, um reino oculto onde as fronteiras da vida se dissolvem e o proibido emerge das sombras como um sussurro que se torna rugido surdo. Sinta o peso dessa profundidade, onde cada partícula de sedimento carrega o testemunho de cataclismos ancestrais, meteoros que rasgaram os céus há bilhões de anos, deixando cicatrizes que o mar lambeu com paciência infinita, transformando-as em planícies lisas como a palma de uma mão gigante. A vida, tenaz e deformada, persiste em nichos improváveis, holotúrias abissais, pepinos do mar que se arrastam como relíquias vivas, sugando nutrientes de um leito estéril, seus corpos translúcidos pulsando com uma vitalidade espectral que desafia a esterilidade ao redor. Bactérias extremófilas, microscópicas arquitetas do invisível, tecem teias químicas em torno de fraturas vulcânicas, convertendo o tóxico em energia, forjando ecossistemas que florescem no veneno. É uma beleza austera, esculpida pela adversidade. Cristais de metano congelado que se erguem como icebergs internos, prismas que refratam a bioluminescência em arcos fugidios, iluminando por instantes um mundo de formas alienígenas, onde tentáculos se entrelaçam em abraços letais e mandíbulas se fecham com a precisão de armadilhas ancestrais. Contudo, nesse equilíbrio frágil, o elemento Dark se cristaliza em uma presença inescapável, uma anomalia que transcende as anomalias, tecendo o mistério central como uma teia de aranha nas trevas. Registros de expedições de vanguarda, sondas autônomas que se sacrificam nas entranhas das fossas, captam pulsos irregulares,
Não meros ecos acústicos, mas padrões rítmicos que sugerem consciência. Uma sinfonia subaquática que responde às vibrações de nossos aparelhos com uma deliberação perturbadora. Formas se agitam nas bordas dos sensores, massas colossais, alongadas como sombras de navios afundados, movendo-se com uma graça predatória que ignora a resistência hidrodinâmica, como se o oceano se curvasse para acomodá-las. Não são criaturas de carne e osso conhecidas. São entidades que evoluíram no berço da pressão absoluta, talvez remanescentes de uma era pré-cambriana, seladas em bolsões geotérmicos onde o tempo se curvou sobre si mesmo. Elas observam, elas se movem. Elas não deveriam estar ali, despertas por nossas intrusões insistentes, ecos de um segredo que o mar enterrou para proteger o equilíbrio da existência. O contraste se aprofunda, impiedoso e hipnótico, a tranquilidade de vales adais, onde o silêncio se alonga como um sonho sem fim, é rompido por surtos de atividade vulcânica, erupções que expelem lavas negras em rios viscosos, remodelando o substrato em minutos de fúria primordial, engolindo comunidades inteiras em um vórtice de calor e cinza submersa. A vida brota dessa destruição. Colônias de vermes e moluscos que se ancoram nas chaminés fumegantes, tecendo tapeçarias de cor pálida contra o breu, uma sinfonia de criação que ecoa a dualidade do universo. Luz nascendo do caos, esperança forjada no abismo, mas a ameaça invisível corrompe essa harmonia, insinuando-se como uma infecção lenta. Bioluminescências anômalas piscam em sequências que não seguem padrões biológicos, como sinais de uma linguagem codificada, convidando ou advertindo um enigma que transforma o fascínio em pavor primordial. O oceano, personificado em sua indiferença colossal, oferece beleza como isca, enquanto a escuridão devora os incautos. Um lembrete de que a fronteira final da Terra não é conquista, mas concessão precária. E nessa vastidão, a presença humana se revela como o catalisador sombrio, uma sombra reflexiva que acelera o despertar do proibido sem intenção maliciosa, mas com consequências inexoráveis. Nossas redes de sensores, estendidas como veias artificiais através das fossas, captam dados que vazam para a superfície. Vazamentos de fluidos de perfuração que se infiltram em fraturas profundas, alterando composições químicas que sustentam o equilíbrio radal, despertando dormências que o tempo selou. Ruídos de maquinaria ecoam como profanações, ondas de choque que reverberam através do leito, perturbando migrações invisíveis e invocando respostas que os instrumentos registram como crescendos de estática orgânica. Desaparecimentos se tornam lendas sussurradas em círculos científicos, veículos de pesquisa que transmitem vislumbres finais, silhuetas que se aproximam, apêndices que se estendem como dedos de névoa antes de o sinal se dissolver em silêncio eterno. Não é uma acusação furiosa, mas uma contemplação perturbadora sobre nossa fragilidade. Exploramos com ambição cega, deixando pegadas que o mar absorve e amplifica, transformando erros em convites para o desconhecido. O oceano não julga. Ele simplesmente responde, incorporando nossas falhas em seu pulso maior, uma ameaça que se alastra como uma maré invisível. Enquanto o batiscafo imaginário paira no limiar desse nadir, o fascínio pelo desconhecido atinge um clímax tenso, um véu que se rasga ligeiramente, revelando não respostas, mas abismos mais profundos. Algo no fundo do mar, essa entidade velada que nunca deveria ser encontrada, pulsa com uma vitalidade que nos hipnotiza e aterroriza. Um guardião de verdades que a humanidade não está preparada para abraçar. Sinta o alerta primal que se alastra, uma pergunta implícita pairando no breu. E se nossa curiosidade não for ponte para o conhecimento, mas chave para uma prisão eterna?
O oceano guarda suas profundezas com um zelo que transcende o tempo, sussurrando que alguns segredos, uma vez despertados, devoram o desperto. No silêncio opressivo do Hadal, o mar nos encara de volta, e em seus olhos negros vemos não o fim da jornada, mas o início de um terror sem nome. O fundo do mar esconde algo que nunca deveria ser encontrado. E agora, ele sabe que viemos.